pegar aí. Muitos deles estão com frete grátis ou com promoções que o pneu vai sair com até 40, 50% de desconto do que você comprar em loja física aí. Realmente não vale a pena você ir no supermercado, você ir no shopping, no lugar comprar um pneu, cara. Não vale mais a pena. A não ser que você precise de imediato, porque na internet demora alguns dias até trazer para você. Agora, se você tá pensando em trocar seu pneu, vem comigo para esse vídeo que você vai ficar muito feliz. Deixa o like, se inscreve no canal se esse vídeo te ajudar, cara, porque é muito trabalhoso trazer esses sites para você, mostrar tudo, fazer o vídeo. Então dá aquela força. Primeira coisa, todos esses sites que eu vou mostrar para vocês, eu já comprei, todos são bons. Meu irmão roda de Uber, então sempre que ele precisa de um pneu, eu pesquiso para ele. Porém, tem hora que uma loja tá mais barato, tem hora que outra tá mais barato. Então, você vai ter que entrar nos quatro sites que eu te mostrar aqui, né? E você vai ver qual pneu, segundo sua opinião, tá mais barato comprar na loja. Você que vai escolher a loja, ok? Então não tem ordem, qual que é melhor, qual que é pior. Eu vou te falar na minha opinião qual que eu acho melhor. Mas todas aqui são boas, ok? E o link tá na descrição para você comprar com desconto. Eu consegui entrar na loja ali, consegui uma parceria e consegui um desconto para você. Você vai clicar ali, você já vai ver que vai cair uma porcentagem de desconto. E também no link eu vou deixar uns cupons. Então você copia o cupom e coloca na loja. Dependendo da loja que você escolher, você vai ganhar um descontinho de 10, 20, 50 reais. É um desconto, cara. Vale muito a pena. Clica no link, você vai chegar na primeira loja que eu vou te falar, que vai ser a Amazon. Para mim, é a melhor loja no momento. Porque a Amazon, não sei se você sabe, é uma empresa americana que está crescendo e está tentando ganhar espaço no Brasil. Então, ela está trazendo muita promoção mesmo, cara. Tá aqui, né? Eu não vou falar sobre preço, porque a data que você está vendo esse vídeo pode mudar tudo. Aqui tem alguns pneus, olha aqui. Pneu, é, aqui 350, 200, 329... 330, aí você vai olhar, tem todo o preço, só que você tem que olhar o perfil, aro, pneu por 297, entendeu? Você vai olhar aqui, qual o pneu? 199, porém você tem que clicar e ver, por exemplo, no caso esse aqui de 199, ele é remold. Então, cara, fica atento para ler isso, porque tem muitas lojas vendendo pneu remold na internet. Eu, particularmente, prefiro pegar um que não é remold. Então você vai olhar aqui, vai ler, um exemplo. Vamos pegar esse aqui, ó, que eu vi aqui, eu achei com preço bom, ó, 297. Você vai clicar um exemplo, ó, pneu, tá aqui o aro dele certinho, você vai ler, se não tá falando que é remote, tá tudo certinho. Você vê quantas pessoas que comprou, você arreda pro lado pra você ver aqui as fotinhas dele, entendeu? E você escolhe, olha pra você ver que pneu interessante. Dá uma lida em tudo aqui, né, pra você ver, muito interessante. Beleza, galera? Primeira loja, já comprei, chegou na minha casa, gostei da qualidade. Segunda loja que também já gostei, inclusive foi a última loja que eu comprei. Tava na promoção de Black Friday, eu comprei dois pneus lá, chegou fantástico pra mim aqui. Tá até na promoção, ok? É a loja Americanas Online, ok? O link também tá na descrição com desconto. Tá aqui, galera, tem pneu de 319, pneu de 319, 254, pô, esse aqui tá barato, hein, 254, você clica aqui, dá uma olhadinha, olha lá, galera, esse tá muito em conta, dá uma lida, você volta aqui, tem vários pneus, você pode procurar aqui, por exemplo, no caso, você aqui tá vendo, esse aqui tem uma estrela, olha aqui, ó, não sugiro que você compra, por exemplo, não tô falando mal do vendedor não, tá, galera, mas normalmente quando tem uma estrela, você clica e vê por que que ganhou uma estrela, né, pra você não passar raiva à toa. Pode ser que o vendedor seja bom, mas dá uma lida. 10% de desconto, tá vendo? Já deixei o cupom pra vocês aí, ó. 5%, 12% de desconto. Você olha qual que é o mais interessante pra você. E aqui os pneus também são muito, mas muito bom, cara. Eu particularmente gosto, ok? Terceira loja que eu vou trazer pra você agora. Essa aqui, cara, é muito boa. Eu já comprei muito nela no passado. No dia que eu fui comprar, não estava na promoção, não. Eu acabei comprando em outra, mas tem muito pneu de qualidade, que vai ser as Casas Bahia. Cara, Casa Bahia tem no Brasil todo, então eles não vão sujar o nome deles por pouca coisa. Pneu Pirelli, tem várias marcas interessantes, né? E o link também está aí, vai ter 13% de desconto, 3%, 10%, depende da marca aqui. E tem vários preços, entendeu, galera? Muito interessante também, as Casas Bahia trazendo muita promoção aqui, com desconto para vocês, ok? Se você quiser, você clica aqui, você pode escolher o perfil, por exemplo, você coloca aqui pneu, por exemplo, vamos colocar 14, exemplo. Você já filtra,
aí já caiu os 14, você coloca aqui, pneu, aro 15, você está colocando aqui, procura, é muito simples, inclusive até coloquei num carrinho aqui, ó, tá vendo aqui em cima, eu coloquei no carrinho, vou dar mais uma olhadinha nesse pneu que eu tô olhando e vou fazer a compra assim que acabar o vídeo, que eu achei mais barato nessa loja aqui hoje. Quarta loja também interessantíssima, né, que vai ser a Magalu. Cara, Magalu também tem no Brasil todo, não vai queimar o filme deles. Eles têm muita promoção mesmo de pneu. Olha lá, pneu 350, 270, 250. Você vai olhar o perfil que você quer e vai dar uma olhadinha, ok, galera? Muito interessante. Magalu também tem muita promoção. Mesmo procedimento, você quer procurar, você clica aqui, escreve pneu 13, 14, dá um enter. Já vai achar os pneus aqui, não tem segredo. Você vai, todas as quatro lojas, você vai clicar no pneu, um exemplo, vai conferir tudo, clicar em comprar, colocar seus dados, pronto, vai chegar na sua casa, ok? Só fica com atenção para o frete, né? Talvez uma loja está mais barato, mas não tem o frete grátis. De repente a outra está um tiquinho mais caro, mas tem o frete. Você calcula isso para não sair no prejuízo. Outra dica ouro. Lê a descrição, porque pode ser que tenha pneu remold. Muitas lojas hoje estão vendendo. Infelizmente, isso virou meio normal. Então presta atenção para não chegar um pneu remold na sua casa e você ficar maluco, ter que devolver. Lembrando que isso é normal, toda loja vende assim. É só você clicar, não se atente só ao preço. Olha o preço, lê a descrição. Não está escrito? Ok, está no seu direito, ok? A partir do momento que você leu, está escrito lá remold, até no título, você compra. Depois reclama, aí não tem jeito. Só essa dica que eu dou pra vocês de ouro, eu nunca errei. Mas já vi um colega meu olhando só o preço. Pô, Ricardo, achei um pneu de 150 na internet. Comprei, aí chega a remold. Não que é ruim pelo preço, mas o cara queria um zero bala. Então presta muita atenção nisso. Galera, todos os links com desconto estão na descrição. Meu muito obrigado, me fala qual que é o seu pneu favorito e qual que é a loja que você gosta de comprar. Até a próxima, o quê? Valeu!